Hebrews the 6. Hebreus 6. To see if we crucify. E vejamos se nós crucificamos the Son of God afresh. O Filho de Deus novamente. See if it can be done. Vejamos se isso pode ser feito. You say you can't crucify him a second time. Você diz, não se pode crucificá-lo a segunda vez. We find out whether we can or not. Veremos se podemos ou não. God's word's true, is that right? A palavra de Deus é verdadeira, correto? Hebrews 6:1. É Hebreus 6:1. Therefore, leaving the principles, pelo que, deixando os rudimentos of the doctrine of Christ, da doutrina de Cristo, let us go on to perfection, prossigamos até a perfeição, not into the laying of foundation of repentance, não ao lançar um fundamento do arrependimento, and dead works, and of faith towards God, e obras mortas, e de fé em Deus, and of doctrine of baptism laying on the hands, e a doutrina do batismo, imposição de mãos, and of the resurrection of the dead and of eternal judgment, e de ressurreição dos mortos e do juízo eterno, this we will do if God permits. Isto faremos se Deus o permitir. See, Paul wants to know that these things here, vem, Paulo deseja informar que estas coisas aqui are absolutely essential, são absolutamente essenciais, baptisms, batismos, laying on the hands, imposição de mãos, resurrection, a ressurreição, second coming, segunda vinda, all these things are eternal, todas estas coisas são eternas, they're absolutely the truth, elas são absolutamente a verdade. Now notice, agora observem, for it is impossible, pois é impossível. Read it with me, this one verse. Leia comigo este versículo. I want you to read it with me now, the fourth verse. Eu quero que você leia comigo agora o versículo 4. For it is impossible, porque é impossível, for those who were once enlightened, que os que já uma vez foram iluminados, and have tasted of the heavenly gift, e provaram o dom celestial, and were made partakers of the Holy Ghost, e se fizeram participantes do Espírito Santo, and have tasted of the good word of God, e provaram a boa palavra de Deus, and the power of the world to come, e a virtude do século futuro, if they shall fall away, e recaíram, to renew them again, sejam outra vez renovados, and to repentance, para arrependimento, seeing, pois assim, that they crucify to themselves, quanto a eles, que de novo crucificaram the Son of God afresh, com o Filho de Deus, and put him to an open shame, e o expõe ao vitupério. Is that my word or his? É essa a minha palavra ou a dele? A man who comes to a knowledge. O homem que vem ao conhecimento. Remember, they never got it. Recordem, eles nunca a tiveram. They were borderline believers. Eles eram crentes fronteiriços. After we have received the knowledge, após termos recebido o conhecimento of the word of God, da palavra de Deus, you get it from a knowledge. Você adquire isso de um conhecimento. From reading and seeing it. De ler e vê-la. And then reject it. E então a rejeita. Then you, it's impossible. Então você é impossível. For you to ever be saved. Você em alguma ocasião ser salvo. Do you read that now? Sim. Você leu isto agora? Vem. Have received a knowledge of the truth. Terem recebido o conhecimento da verdade. Just you understand. Apenas você entende isso. She ever got it. Você nunca teve. It's like them believers that went out. É como aqueles crentes que se foram. It's a very type of the journey. É exatamente um tipo da jornada. This third Exodus. Este terceiro êxodo. Is this a type of the rest of them? É apenas um tipo do resto deles. Look back there. Vejam lá atrás. Let me show you something now, just a minute. Deixe-me mostrar-lhes uma coisa, só um minuto. Pardon the expression. Look. Perdoem a expressão. Vejam. Israel pulled out 12 men, one out of each tribe. Israel tomou 12 homens, um de cada tribo. Denominational head. Cabeça denominacional. And took them over to the edge of the border. E os levou para as margens da fronteira. The promised land. Da terra prometida. And showed them the good things to come. E mostrou-lhes aquelas boas coisas por vir. What they had. Que eles tinham. And they come back complaining. E eles voltaram queixando que we wasn't able to do it. Nós não fomos capazes de fazê-lo. But there was two out of the 12. Porém haviam dois entre os 12.
Joshua and Caleb, Josué e Caleb, said they looked at the word, disse que eles olharam na palavra. God said it's ours. Deus disse que é nossa. And we're more than able to take it. E nós somos mais que capazes de possuí-la. Is that right? É isto certo? What was that? Que foi isso? Borderline believers, see? Crentes fronteiriços, vem? They were actually born in the church. Na realidade, eles nasceram na igreja. They were heads of the people. Eles eram cabeças do povo. They were bishops, as to say. Eles eram bispos, por assim dizer. They walked right down to where the word of God, que caminhavam diretamente para onde a palavra de Deus was shown to be the truth. Estava mostrando ser a verdade. There is land. Ali está a terra. They'd never been there. Eles nunca tinham estado ali. They didn't know it was there. Eles não sabiam que ela estava ali. But they come down to see it was there. Porém vieram para ver que estava ali. There it was. Ali estava. And Caleb and Joshua. E Josué e Caleb went over and brought back a bunch of grapes. Foram e trouxeram um cacho de uvas. And let them eat some of it. E deixaram que eles comessem algumas delas. And they tasted of the good land. E eles provaram da boa terra. And then went back and said. E então voltaram e disseram. We can't do it. Nós não podemos fazê-lo. See? Estão vendo? We just can't do it. Nós simplesmente não podemos fazê-lo. They leave the word of God. Eles deixaram a palavra de Deus. To make an organization. Para fazer uma organização. Estão vendo? And then when it comes to. E então quando se trata de. Many great truths. De muitas e grandes verdades. Seem strange today. Que parecem estranhas hoje. It's foreign to them. Isso é estranho para eles. Because they've only been taught by a ritual. Porque eles só têm sido ensinados por um ritual. We have no ritual but the Bible. Nós não temos nenhum ritual senão a Bíblia. We have nothing but. Nós não temos nada senão God's holy word. Uma santa palavra de Deus. And that's where we stand. E é nisso onde nos firmamos. And that's the same thing they're doing now. E é a mesma coisa que eles estão fazendo agora. They got a church. Eles têm uma igreja. They believe in Jesus Christ. E eles creem em Jesus Cristo. Say they're doing things. E dizem que o que fazem é coisas. But deny the hour we're living in. Mas negam a hora em que estamos vivendo. Still brings the old proverb back again. Trazem de volta o mesmo provérbio novamente. Man always praising God. O homem sempre louva a Deus for what he has. Pelo que ele tem feito. Then looking forward for what he would do. Olhando para o que ele faria. And or will do and e o que fará, ignoring what he's doing. E ignorando o que ele está fazendo. And being condemned by it. E sendo condenado por isto. Estão vendo? They think God's wonderful. Eles pensam, Deus é maravilhoso. Well, how great he is. Quão grande ele é. What he's going to do is o que ele vai fazer. Go to come and be a rapture. Ele virá e haverá um rapto. Or someday go home. Algum dia. Iremos ao lar. And denying the very signs, e negando os próprios sinais wonders, e maravilhas. Right here at the time, exatamente aqui no tempo that the scripture says, em que as escrituras dizem that he'll be doing em que ele estará fazendo isso. Miss the whole thing. Perdem de ver a coisa toda.